quando a gente faz isso, a gente não precisa que alguém faça para a gente. Então, resumindo, quando a gente consegue fazer um trabalho voluntário, eu estou ajudando alguém, eu não preciso de ajuda. Mas eu ganho muito mais do que quem eu ajudo. Com toda certeza. Aquela pessoa que se dedica ao voluntariado, ela tem uma recompensa muito grande. Isso, todos os voluntários, as pessoas que gostam de trabalhar como voluntários, vão te dizer a mesma coisa. É uma sensação muito boa. Eu não fico Natal com a minha família. A minha filha está junto ali, mas eu não fico com a minha família. Mas dia 25, quando termina tudo, que eu posso tirar essa roupa e saber que é só ano que vem, me traz uma paz tão grande e uma felicidade que só eu sei. Só eu sei. O Noel fez questão de falar logo no início da ajuda que recebe da filha. A Nicole é a principal admiradora do pai. Eu acho bem engraçado assim o jeito que o pessoal fala comigo. Tu é filha ou tu é ajudante? O que que tu é? Mas eu sempre digo que eu sou ajudante, porque... Como assim filha de Papai Noel? Papai Noel? Filha? Mas há 16 anos eu acompanho ele, obviamente quando eu era muito pequena eu não lembro. Mas tem várias histórias de que a gente lembra direitinho e como ele estava dizendo, há 16 anos eu ouço de que ano que vem ele não vai fazer mais. Mas todos os anos próximos ele sempre, sempre, sempre faz, porque ele não consegue dizer não. Que é, digamos assim, a profissão dele. Eu pensei que todo mundo fosse filho de Papai Noel. Venha sem felicidade, eu pensei que fosse uma brincadeira de papel. É lindo de ver, eu acho que... Eu acho que eles não precisam nem de presente, eu sempre digo isso, sabe? Eu acho que eles precisam mais de amor, a maioria. E sempre tá todo mundo muito junto e muito... Às vezes nem dão bola pros presentes, sabe? Então eu acho que é gratificante o que ele faz, e é bonito o que ele faz. E eu tenho orgulho disso, basicamente. É um paizão. Sim. O dia 25 para ti é um dia de visitar muitas crianças carentes, eu acredito. Também. Depende muito da minha logística. Assim, às vezes eu faço isso um pouco antes. Como agora dia 25 vai ser terça-feira, eu já me programei para terça-feira ficar um pouco com a família. Pouco com a família é quanto tempo? É, de noite. Meia horinha? Não, dia 24 não existe. Não existe. Eu só vou para casa exausto, porque dia 24 eu vou visitar várias coisas, entre elas o HCB. Durante o dia, à noite eu entrego presentes e aí eu chego quase que exausto em casa. Hoje também. Eu saio daqui, eu tenho uma outra escola, o Getúlio Vargas, que eu vou à noite. Então, assim, agora é isso. Eu não trabalho, eu pego folga ou férias nessa época, justamente para poder conciliar esses convites, essas coisas que a gente recebe. O Francisco é agente de saúde em Cachoeira do Sul. O funcionário público faz este trabalho voluntário há 25 anos. Quantas crianças hoje você abraçou? Hoje? Não tenho noção. Mas eu posso te afirmar, assim, desde manhã, desde as 9 da manhã, 500, 600, eu não tenho noção. Natal pra mim, antes eu pensava que era só ganhar o presente, né? Mas aí conforme a gente vai crescendo, a gente vai percebendo que é o Natal, é ficar em família, reunir todos os amigos e assim, a gente curtir o momento em que a gente tem, né? Porque muita gente não tem aqueles parentes que podem estar e a gente tem que pensar naqueles. O seu João está aposentado, mas segue trabalhando. Ele é restaurador de veículos antigos. Conta que a vida toda fez trabalho voluntário em pastorais da cidade. Neste dia, seu João foi o motorista do Noel. A gente vê o brilho nos olhos de uma criança, é uma coisa fantástica. Eu não gosto muito de falar porque eu acabo me emocionando, mas é bom. Não tem uma definição melhor para mim, isso é muito bom, é gratificante mesmo. Então, sempre que puder, enquanto puder, eu vou continuar fazendo. Sempre que me precisarem de mim, que me chamarem, eu vou tentar ajudar de alguma forma. Vou ajudar o próximo sempre. Sempre. Papai Noel, qual é a mensagem para quem está em casa para esse Natal, esse fim de ano? Ah, eu prefiro te dizer que não seja uma mensagem, seja uma coisa dizer que a gente precisa de paz, precisa de compreensão, de alegria. O povo está precisando de alegria. Não precisa muito, só sorrir. E isso é o que está faltando, acho que para todo mundo. E pensar um pouco mais no próximo, mas não pensar no próximo atrás de ti ou na tua frente. Pensar no próximo do teu lado. Que tu consiga
que todo mundo caminhe junto, aí fica legal. Essa é a mensagem, é que tu consiga, se tu tem um pouquinho, sempre tu consegue dar um pouquinho para o outro, nem que seja um momento de conversa, um momento de união, um momento de agrado, essas coisas. É o que está faltando no Natal. E não só no Natal, no dia a dia, né? Que a política melhore, que os políticos, né? Isso a gente, todo mundo vai te dizer isso e o Papai Noel vai dizer também. Para quê? Porque tu está num colégio público. E um colégio público depende de políticas. E as políticas sejam voltadas para qualquer pessoa. Pobre, rico, deficiente, para qualquer pessoa. Porque elas são iguais. Todas precisam, não pensa tu que só o humilde precisa de um carinho e de uma coisa, não. Todos precisam. E é bom. Quero pedir um abraço. Ah, claro. Para que todos que estão em casa se sintam abraçados. Feliz Natal. Para nós e para todas as nossas famílias. Para ti, para tua família, o pessoal da televisão, para toda a Cachoeira, um abraço do Papai Noel. Feliz Natal. Feliz Natal. Feliz 2019.